meninas, sejam bem-vindos a Team Players, sou o Sanarias e vamos falar sobre esse novo trailer do God of War aí, que explicou muita coisa que tava meia parada, né, aí da terra nórdica, né? Como é que ele pega a cabeça do Mimir pra falar com o Jormungandr? Então provavelmente o Mimir convence o Jormungandr que ele pode entrar no reino lá de putz, esqueci o nome. No reino dos deuses, esqueci o nome, fugiu o nome agora, né? O Midgard. Midgard é o reino dos homens. No reino dos deuses, que eu me esqueci o nome totalmente. Eu acho que é o Midgard. A gente não lembra. Aquele compadre. Provavelmente Mimir vai convencer Jormungandr que ele pode entrar, né? E esse machado que ele tem é um machado muito poderoso. Que eu acho, né? Não tem, posso afirmar, mas eu acho que tem assim, uma certeza que ele ganhou provavelmente da mulher dele, né? A mulher, no caso, a mãe do Atreus, né? Que eu não sei bem quem que é, mas acho que eles vão revelar. Mas eu acho que vai ser uma mulher muito foda, né? Essa mulher aqui que foi, no caso, né? Mas ela era mortal, não era uma deusa, né? Era uma pessoa normal. Então o Atreus é um semideus, né? E o Kratos é um deus. Então, só que não é um deus desse do mundo nórdico, né? Um deus grego. Daí eu acho a história bem interessante, porque ele não falou em momento que ele era um deus, né, pro Atreus, nem o Atreus sabe que ele é um semideus. Então vai ser uma trama bem legal, vai passar por vários seres da mitologia nórdica, pelo jeito, né? Todos os seres que protegem ali, aí Brasil, ali, todos esses os seres vão estar ali. Aí o Jormungandr, não sei se ele vai lutar contra ela, talvez não, acho que não, que eu acho que o Mimir vai convencer ela e ela vai deixar eles passar. Mas eu achei bem interessante a história, assim. O que vocês acharam do novo trailer? Eu achei que vai ser uma história bem pesada, complexa e grande, pelo jeito, né? Eu acho que vai puxar um pouco aquele no estilo, pelo que eu entendi, né? Pelo primeiro trailer jogável que tinha, né? Você jogava lá com créditos lá, ele ganhando experiências ao longo de coisas que ele fazia. Mas eu acho que é tipo uma preparação pro Atreus entrar no lugar do Kratos, pelo que eu tô sentindo isso, tipo, o Kratos vai meio que se aposentar, né, e vai deixar tudo pro Atreus tocar em frente aí, viver a vida dele, e o Kratos vai ficar, tipo, num lugar relaxando, mais tranquilo aí, depois que a mãe do Atreus morreu, né, então, é isso aí. Então, acho que vai ficar muito show de bola, vai ficar uma coisa bem completa e pesada. É, vai ser um jogo bem legal pelo jeito, né? Vai ser bastante dinâmico, né? As lutas mudaram um pouco, ele não pula mais, não faz combo aéreo, não faz muito que ele fazia antes, né? Mas eu acho que ainda mesmo assim não vai desfavorecer, vai ficar um jogo bem legal e interessante, né? Eu acho que vai ter mais uma parte mais RPG do que mais aquela ação desenfreada de hack slash. Vai ter uma coisa mais uma pegada mais RPG com uma história mais profunda do que as histórias anteriores, até. Acho que até vai estar revelando um Kratos, assim, Deus, que não sabe como criar direito o filho dele, né? E tem aquela ajuda daquela mulher, ajuda dos anões aqueles, né? Então, eu acho que vai ser bem legal. E ele tem essa arma super poderosa na mão dele aí, né? Que deve ser uma arma que mata deuses, sei lá. Não sei, né? Tipo aquela espada que ele tinha. Então, não sei dizer como vai ser, mas parece que vai ser muito show de bola. Então é isso aí, galera. Não esqueça de se inscrever, deixar o like e até mais.